a minha satisfação e principalmente o agradecimento também a vocês, jornalistas, por a gente fazer essa primeira entrevista coletiva, no objetivo principalmente de trocar ideias e, claro, informar a população do que está acontecendo aqui em Brasília e, claro, também ter as nossas opiniões pessoais. É isso, pessoal. Se alguém já quiser começar, pode fazer a primeira pergunta. Boa tarde, senador. Meu nome é Ronan, estou falando aqui de Barra do Garças, do site semanafete.com. Com relação, senador, à parte econômica que o Brasil está passando hoje, em função dessa pandemia, a minha pergunta é o seguinte: existe uma probabilidade dessa pandemia se estender dentro do período eleitoral? Neste caso, existe algum projeto ou alguma emenda no Congresso Nacional para tratar de recurso para destinar para combate ao vírus? Por exemplo, retirar o dinheiro do fundo, seria algo de 2 bilhões de reais, e injetar na saúde para tentar salvar vidas? Olha, agora, na verdade, é o momento de concentrar esforços em todos os aspectos, né? Nós temos que concentrar nesses esforços primeiro os recursos. Todos os recursos disponíveis nós temos que atacar, para que a gente possa salvar vidas, né? Então, o Congresso Nacional já aprovou primeiro uma medida, dando liberdade ao governo federal para não mais ter o limite do teto dos gastos. O governo federal tem a liberdade de poder fazer a transferência de recursos orçamentários, praticamente é um novo orçamento, dentro daquilo que foi aprovado ano passado pelo Congresso Nacional, com liberdade para o governo federal poder utilizar esses recursos. Mas alguns outros instrumentos também estamos usando. Por exemplo, ontem votamos também permitindo com que o governo federal, os governos do estado e também os prefeitos, as prefeituras, possam utilizar todos os recursos que estão já na conta dos municípios para convênios os mais variados e esses recursos serem utilizados especificamente para a saúde. Vou dar um exemplo para vocês. Então, por exemplo, o prefeito tinha lá um convênio, isso é só na área da saúde, trata-se de 16 bilhões, sendo que 6 bilhões são recursos antigos, recursos antes de 2017, mais 10 bilhões aproximadamente, sendo que 5 bilhões era de obras, e mais 6 bilhões também da área de custeio. E esses recursos estavam parados na mão dos todos os da mão das prefeituras, ou seja, na conta das prefeituras e também dos governos do estado. Parado por quê? Porque ele foi feito com um convênio com o objetivo de atingir uma meta. E essa meta foi atingida, mas sobrou parte do recurso. E esses recursos não podem ser utilizados que não fosse para aquela mesma meta, para aquela mesma ação definida pelo convênio, mesmo que seja recurso de fundo a fundo. Agora não, nós aprovamos a total liberdade do remanejamento dos saldos de todos os convênios e dos fundos, no caso especificamente o fundo da saúde, para que ele seja utilizado ao combate do coronavírus, ou seja, o coronavírus. Então, é uma situação que nós estamos buscando aqui tirar esse engessamento burocrático para permitir com que os administradores tenham mais liberdade. Muito obrigado, senador. Oi, senador. Pois não, estou ouvindo bem. Boa tarde. Senador, Quem é? eu entrei agora, é o Pablo, Jornal Gazeta. Pablo, Eu entrei agora e não sei se o senhor respondeu. Mas como que o senhor analisa essa medida adotada aqui em Mato Grosso e até do governo federal, né? Esse pedido de isolamento vertical, né? Pedindo que só as pessoas na faixa de risco fiquem em casa. No caso aqui em Mato Grosso, o governador já liberou center, comércios, restaurantes. Só que isso vai, isso vai ao contrário do que diz o Ministério da Saúde. O Ministério da Saúde afirma que o pico, né, o pico da transmissão do coronavírus vai estar no mês de abril. Como que o senhor vê essas duas posturas? Primeiro do governador Mauro Mendes e também do presidente Jair Bolsonaro. Olha, primeiramente, Pablo, eu acho que esse momento é o momento do equilíbrio, do bom senso
e principalmente dos administradores, né? Porque ele é que vai colocar o recurso, ele é que vai atender o cidadão. E aí, quando eu falo administradores, do presidente da República, governadores e os prefeitos, principalmente os prefeitos, é que estão na ponta, né? Os programas do governo federal, quem administra são os prefeitos. Então, o governo federal faz, digamos, a norma, e os recursos são repassados aos governadores, aos governos do estado e aos municípios. O que acontece hoje? É que o mundo está aprendendo com essa pandemia. Então, nós, no Brasil, temos uma certa vantagem. Nós estamos algumas semanas de tempo para que a gente possa aprender com o que está acontecendo no mundo. Claro, tudo começou na China, depois veio para a Europa, Estados Unidos, e está chegando no Brasil. Ou seja, tudo o que aconteceu no mundo, o Brasil tem a oportunidade de ver, observar, muito claro, e principalmente agir de acordo com aquilo que deu certo em outros países. O que o Brasil fez inicialmente, através do Ministério da Saúde, foi obedecer às recomendações da Organização Mundial de Saúde. E aí o ministro Mandetta, com toda a sua equipe, começou então a definir essa questão, primeiro, das pessoas ficarem em casa, ou seja, praticamente paralisar a movimentação das pessoas, principalmente nas cidades. É uma regra diferente no campo, em uma fazenda, nas áreas de produção agrícola. As pessoas estão muito mais dispersas. Então, o grande problema é o aglomeramento da multidão, os transportes coletivos, o aglomeramento da multidão em shows, em eventos, enfim. Então, o governo precisou dar uma brecada em tudo isso. Olha, vamos ficar em casa, vamos paralisar com todos os serviços, principalmente serviços da produção da cidade, não serviços essenciais, como a saúde, como o transporte e outras situações que são necessárias, né? Então, isso foi o choque inicial do governo. Agora, o governo está começando a se preocupar também com a questão econômica. Todos os países do mundo têm a preocupação, porque não pode parar completamente. Mas a recomendação ainda de fazer o serviço à distância, fazer, como estamos fazendo aqui, a teleconferência, fazer o serviço de casa, é uma necessidade e um aprendizado que nós estamos fazendo nesse momento. E vamos ter que nos adaptar. A cada dia é um dia novo e, claro, um aprendizado novo. Hoje nós temos uma comunicação mundial, né, integrada, tudo que está acontecendo no mundo, todos e sabem, não só os governos, mas também a população, porque através das mídias sociais, da internet, tudo hoje está aberto. E é isso que a gente tem que ter a competência de fazer nesse momento. Então, eu volto a dizer que agora, mais do que nunca, continua sendo o equilíbrio e o bom senso. Senador, uma faixa assim, com as matérias mais seguidas do corona. Fala mais, aí tá baixo o áudio. Oi, tá dando para ouvir? Agora tá ótimo. Aqui a jornalista Érica Oliveira, do site Olhar Direto. Nessa linha do que o senhor acabou de responder, o senhor não teme, então, que, a exemplo do que ocorreu em outros países, como na Itália, por exemplo, que eles deram uma ignorada nessa questão da quarentena para proteger a economia e depois estourou de casos, agora a gente vê os Estados Unidos também indo para esse caminho do aumento de casos. O senhor não teme que, nesse sentido, o relaxamento desses decretos aqui no Brasil, como aconteceu aqui em Mato Grosso, exponha o Estado e o país a riscos como esses países estão enfrentando? Olha, Érica, claro, essas coisas não podem ser feitas de forma atordoada, e aí a necessidade do presidente da República ter uma unicidade no seu governo. Não pode o ministro, que vinha fazendo um trabalho excelente, o ministro da Mandetta, que de repente o presidente da República começa praticamente contradizer as orientações do ministro da Saúde. Então, como eu disse aqui, tudo que estava sendo feito pelo ministro Mandetta era, digamos, seguindo as orientações da Organização Mundial de Saúde. O presidente da República já vem com outra visão, principalmente
econômica e política. Ou eu diria política primeiro, depois econômica. Isso começa a ser uma temeridade. Como o governo federal atrasou as medidas, os governadores e prefeitos começaram a tomar medidas. E isso levou a um certo conflito que eu aguardo, espero, estamos aqui nas reuniões com os líderes, porque cada um tem o seu papel, todos os poderes, o poder legislativo, o judiciário, o executivo e ainda com seus órgãos acessórios de controle, como o Tribunal de Contas, como também o Ministério Público, enfim, cada um cumprindo o seu papel, mas nós temos que ter uma unicidade e essa briga política pode levar um país a uma consequência pior. No caso de Mato Grosso especificamente, é bom dizer que o nosso estado ele não tem uma concentração populacional muito grande. Um estado com 900 mil quilômetros quadrados, um estado de produção e que a população ela não está tão concentrada como é o caso dos grandes centros. E ainda, nós estamos mais distantes dos portos, nós estamos longe. Então, a doença chegou, como eu disse, primeiro pelos ricos, através dos aeroportos e nas cidades, principalmente a beira-mar, porque o turismo é muito mais intenso, e Brasília. Então, por exemplo, no caso, o governador de Brasília, ele começou a tomar posições rápidas, enquanto o governo federal não tomava, que foi fechar o próprio aeroporto de Brasília. Aqui, é claro, que o volume de pessoas que vem de todos os países do mundo é muito grande, por isso o Congresso Nacional é o local talvez mais suscetível à disseminação da doença. Por isso, fechar a presença no Congresso Nacional foi uma medida correta. Né? Hoje nós continuamos aqui, eu continuo em Brasília, estamos fazendo as nossas reuniões por teleconferência, mas, por exemplo, ontem nós já tivemos presente lá no Congresso Nacional. Mas o gabinete, a estrutura do gabinete, ela é cíclica, vai um, vai dois e não aglomeramento. Então, no caso de Mato Grosso, o governador, claro, como é um estado de produção agropecuária, de produção de alimentos, o governador tem que tomar, em conjunto com os municípios, medidas diferentes. A mesma medida de Cuiabá não serve para Barra do Garças, não serve para Sinop, não serve para o interior. São medidas diferentes que têm que ser tomadas. Porque Cuiabá é a nossa grande aglomeração. Cuiabá e Vargem Grande. Então, por isso, tem que ser um comum acordo com os prefeitos de Cuiabá e o prefeito de Vargem Grande, claro, aí depois vai repercutindo nos outros municípios. Mas aí é um momento de bom senso, acima de tudo, e eu espero, tenho certeza que o prefeito Emanuel, com a prefeita Lucimar, que tem posições políticas, às vezes, um pouco diferentes, principalmente o prefeito Emanuel Pinheiro, ontem eu falei com ele ao telefone, que ele tenha, junto com o governador, nesse momento, um objetivo único. Qual que é o objetivo? Salvar vidas. Cuidar do abastecimento das pessoas. Então, com muito equilíbrio, tem que ir abrindo aquilo que é necessário. Mas, claro, a maior recomendação nesse momento é as pessoas ficarem em casa, cuidar dos idosos, principalmente das pessoas de risco. Senador. Oi, oi. Ou eu ou você, Edna? Eu só queria... A Marisa primeiro. As que têm problema de respiração. Tudo bem. Autoridade. Os mais velhos primeiro, senador. Ah, não, Geraldo, deixa eu. Senador, a Câmara Federal começou a discutir uma ajuda para... Hoje nós não podemos esquecer que somos 12 milhões de desempregados e desalentados e pessoas que estão em economia informal. O país está parado, as pessoas estão praticamente sem ter renda, esses 12 milhões. Discute-se uma ajuda de 200 reais por mês e hoje o Congresso, a Câmara Federal, começou a falar em 300 reais por mês para essas pessoas. Tem dinheiro para todo mundo ou estão enganando o povo nessa situação de que será dado 200 ou 300 reais para cada família? O que o senhor pensa sobre a situação? Da onde vai sair esse dinheiro para essas pessoas viverem dignamente ou, ao menos, sobreviverem dignamente? Principalmente para atender os mais carentes, o governo tem recursos. Nós temos as nossas reservas. Infelizmente, as nossas reservas brasileiras hoje, elas estão calçadas tão e somente no dólar.
O dólar hoje é uma moeda de grande especulação mundial. Os Estados Unidos, nós temos hoje a família americana extremamente endividada, é a maior economia, mas também é a economia com mais endividamento que existe no mundo. Tanto a sociedade americana como o próprio governo. Mas no Brasil, então, todo o nosso lastro está na moeda americana, no dólar. Praticamente não temos reserva em ouro e as grandes nações têm hoje o maior volume de reserva em ouro, porque na crise uma moeda que pode ter volatilidade é muito perigosa. Bom, mas respondendo a sua pergunta diretamente, como vai fazer? Esse recurso para atender aos mais carentes é o mínimo que o país tem que fazer. E aí, respondendo, Geraldo, vocês se lembram, nós votamos a questão de 20 dias atrás, o BPC, que é o benefício da prestação continuada. Eu me lembro que cheguei aí em Cuiabá e ouvi crítica de algumas, como que vocês vão aprovar o aumento do benefício da prestação continuada? Como isso aqui nós estamos falando para a população também, o que é o benefício da prestação continuada? É o auxílio aos idosos com mais de 65 anos, carentes, e também a todos os portadores de deficiência física, cujas famílias não tinham uma renda de um quarto de um salário mínimo por membro da família. Então, nós ampliamos isso, dobramos isso, por quê? Porque as pessoas mais necessitadas fazem, o BPC faz alguns anos que não tinha correção. Então, se um país virar as costas para as pessoas nessas condições, esse país não pode ser digno. Da mesma forma que agora, o foco principal é garantir recursos para os mais carentes, através de, já votamos, já está valendo agora a ampliação do BPC, também o Bolsa Família, que é exatamente para as pessoas mais vulneráveis. Tem que se atender isso, e mecanismos já foram criados. Agora já suspendeu as fiscalizações, porque nesse momento de crise não dá para perder muito tempo. Nós temos que ir, mesmo que tenha, por exemplo, algum que esteja recebendo o benefício da prestação continuada ou que esteja recebendo o Bolsa Família e não tem direito a isso. Mas nesse momento é difícil. Se alguém, algum cidadão souber, denuncie para que o governo tenha condições de fiscalizar. Quem faz essa operação do benefício da Bolsa Família? São as prefeituras. Então, os vereadores, a comunidade tem que fiscalizar, tem que ajudar para que esse recurso chegue para quem precisa, além das campanhas que estão sendo feitas. Então, nós temos que garantir emprego. Garantir emprego, quem tem que garantir emprego? É o governo, criando e dando condições para subsídio à geração de emprego e a garantia dos postos. Não pode ser a pequena empresa, não pode ser o dono do site, não pode ser o dono do comércio que vai manter esses empregados e amanhã não ter condições de pagar. Não, o governo vai ter que arcar com essa situação. Todo mundo está fazendo isso. Por isso, inclusive, apresentei aqui, nós temos que taxar as grandes fortunas. Nós temos que taxar quem tem mais para contribuir com quem tem menos. Hoje, por exemplo, o imposto de renda, quem ganha 3 mil já tem que pagar o imposto de renda. Então, gradativamente, quem tem mais no Brasil paga menos. Vamos ter que inverter isso. Senador, a Marisa Batalha, do Bom da Notícia. Marisa, está pouco escuro a sua imagem. Se tiver como clarear mais, como você tem irradia... Deixa eu ver. Então, melhorou? Você pode... Eu sou muito pequenininha, né? A gente está tudo virtual, como, né? Como você está de costas para a janela, talvez isso esteja tirando o seu brilho. Vou tentar vir aqui. Vamos ver. Oh, melhorou demais, Marisa. Já melhorou, né? Agora, senador, você... melhor. A gente está falando até agora sobre questões políticas. O senhor fala em taxar as grandes fortunas. O pronunciamento do presidente da República, Jair Bolsonaro, fala em fim de confinamento e volta, inclusive, das crianças às escolas. Mas o Congresso, em particular o Senado, em momentos que precisou posicionar em favor da população, como, por exemplo, na reforma da Previdência, não fez. Por que o senhor acha, nesse momento, que o Senado vai ter força de ir, por exemplo, contra um pronunciamento
do presidente da República, se não teve, quando houve também pressão do Planalto, né, do Palácio do Planalto, para que a reforma da Previdência saísse como está, prejudicando, até como o senhor falou aí, muitos dos trabalhadores brasileiros. O grande problema, Marisa, é que nós temos uma diferença salarial no Brasil muito grande. Alguns poderes têm salários muito altos, o Poder Legislativo, o Judiciário, e também o Tribunal de Contas, enfim. O trabalhador do Executivo, de um modo geral, é que ganha relativamente muito menos. Um professor ganha muito pouco, de um modo, na média brasileira. Então, o trabalhador do Executivo é o que menos ganha no serviço público. Então, nós vamos precisar encontrar uma harmonia exatamente para fazer com que, primeiro, a Previdência tenha condições de continuar pagando os nossos aposentados. Infelizmente, no passado, muitas pessoas se aposentaram com pouco tempo de trabalho, muitas pessoas se aposentaram com altas aposentadorias e a grande massa do trabalhador, seja público ou seja privado, ganha muito pouco, de 1 a 3, no máximo 5 salários mínimos. Então, isso é uma evolução que vamos ter que fazer. O poder, os executivos de um modo geral no país, tanto o governo federal como os governos do estado e os municípios, se sobrecarregaram demais. Agora, claro, nós temos também em alguns setores, às vezes, só excesso de funcionário no local e faltando outro. Por isso, então, a grande reforma administrativa, mas, principalmente, nós temos que fazer um planejamento eficiente. Agora, isso vai fazer de uma hora para outra. O Senado pretende fazer, senador? Como? De fato, nesse momento de uma pandemia, com um pronunciamento de fim de confinamento feito pelo Jair Bolsonaro, pelo presidente Jair Bolsonaro. O que, de fato, o Senado vai fazer e o senador Wellington Fagundes vai levar ao Congresso? Primeiro, o que sustenta um governo na democracia? É a população, né? Um governo tem que ter aprovação, né? O presidente Bolsonaro foi eleito legitimamente numa grande expectativa da população brasileira de mudança, né? Hoje nós temos aqui, desde que estou no Congresso Nacional, pela primeira vez temos um governo com uma posição ideológica muito contundente, muito forte, né? Então, hoje, primeiro se coloca a posição ideológica, depois vamos falar sobre a questão administrativa. Eu não penso que esse é o melhor caminho. Eu sou um político moderado. Eu sou um político que procuro conversar ouvindo os extremos. Tem que ouvir na democracia. O extrema de direita tem direito de falar, a extrema esquerda tem direito de falar, o centro também. Agora, nós precisamos convergir naquilo que vai atender a maioria. Por isso, é a democracia. Então, nós temos hoje um governo claro, um governo posicionado nessa situação. Um presidente que ele vem, que ele enfrenta, em alguns aspectos, é bom, porque existe a mudança. Agora, nesse momento de crise, não dá para agir com excessos. Nós temos que ampliar o diálogo, por isso eu disse aqui a necessidade do bom senso. O que está acontecendo agora não é algo que a gente tinha planejado, ou que o mundo sabia que ia existir. É algo que todo mundo está chocado. Então, agora, mais do que nunca, e infelizmente, né, mais do que nunca, e precisa desse equilíbrio, mas infelizmente o sistema brasileiro ele não permite isso com facilidade, porque nós temos uma Constituição parlamentarista, mas a população decidiu que íamos manter o presidencialismo. Nós temos hoje no país um pluripartidarismo. Muitos partidos, cada um pensa de forma diferente, e isso dificulta a harmonia. Por isso, inclusive, eu estou propondo, hoje apresentei uma PEC, no sentido, inclusive, de prorrogar as eleições ou fazer uma coincidência de mandato. E, passada essa crise, eu acredito que, além da reforma tributária para simplificar o Brasil, que ela é muito importante, nós teremos que fazer uma reforma político-partidária. Porque, do jeito que está, realmente é muito difícil. Devemos só evitar agora a extrema unção. Não, nós precisamos da presença do padre, precisamos da presença do pastor, mas eu creio que não é hora de abrir os templos, por exemplo.
é perfeitamente possível nesse momento, inclusive nós fazemos também os nossos cultos, fazer as pregações através do meio de comunicação, até através da internet, o pastor pode fazer uma mensagem, o padre também. Eu acho que agora nós temos que obedecer esse momento que não dá para fazer aglomerações. Agora, a extrema unção, ela pode ser feita também à distância, respeitando aquelas pessoas que infelizmente vão morrer. Senador, aqui é a Aline. Fares aqui, do Jornal Estadão Mato Grosso. É, o senhor expõe aí uma opinião de que o presidente realmente ele está agindo fora do que seria o melhor para a maioria, né, o que seria melhor para o Brasil, que vai de encontro também com o que o presidente do Senado tem falado, com o que o presidente da Câmara tem falado. É, o senhor acha que agora é hora de adotar medidas para, não sei, de repente afastá-lo ou sobrepô-lo e tomar ações que sejam, que busquem o melhor para a população? Gabriel, eu acredito que não. Acho que, olha, eu já participei de dois impeachment. O impeachment do presidente Collor e depois o impeachment da presidente Dilma. O impeachment é algo muito traumático, é muito demorado e a consequência sempre é muito grande. Então, eu penso que agora, mais do que nunca, nós temos que buscar, exatamente através do diálogo, fazer com que cada um modere. O próprio presidente da República precisa, claro que ele precisa moderar. Por que ele tomou essa posição ontem? O presidente dos Estados Unidos foi lá e fez uma convocação que precisa também cuidar da economia, mas nós estamos aqui num momento diferente dos Estados Unidos. É isso que eu disse no começo da nossa fala. Nós estamos há praticamente 3 a 4 semanas em relação à chegada do vírus distante dos outros países, principalmente dos Estados Unidos. Então, aquilo que está acontecendo nos Estados Unidos não é a mesma coisa que deve acontecer no Brasil nesse momento. Agora ainda é momento das pessoas ficarem em casa, do isolamento, mas, claro, nós não podemos deixar de ter o abastecimento. Deixar de ter o abastecimento é, por exemplo, um prefeito em uma cidade, e muitas cidades, a rodovia cruza a cidade. Então, o prefeito vai, diz que tem que fechar tudo. O posto de gasolina, tem que fechar o restaurante, tem que fechar tudo. Mas se o caminhoneiro precisa do abastecimento, se o caminhoneiro precisa de comer, ele precisa de alguma das suas necessidades, inclusive da atenção. As prefeituras têm que ter muita atenção nesses pontos, por exemplo, no caso das estradas, mas nos aeroportos também. Quem tem que cuidar da saúde na chegada de alguém num aeroporto, por exemplo, Cuiabá? É o estado de Mato Grosso. Porque é um aeroporto de caráter nacional. Então, cabe à vigilância estadual cuidar daquilo. Já no aeroporto de uma pequena cidade, cabe ao município. Então, cada um tem que saber o seu dever e a sua obrigação. Então, não pode um prefeito tomar uma medida drástica sem imaginar um abastecimento. Talvez não. É nessa linha que nós precisamos evoluir, que nós precisamos aprender. Por isso, eu disse aqui, a disputa política não pode estar presente nesse momento. Esse momento, nós temos que ter a disputa por salvar vidas, a disputa de cuidar das pessoas. Senador, aqui é o Vinícius Bruno, no site O Livre. Vinícius. Eu gostaria de saber o seguinte, a gente teve aí basicamente uma semana de isolamento e a economia basicamente já fechou as portas, né? Muita empresa não resistiu uma semana de isolamento. E eu gostaria de saber como é que o governo, tanto federal como estadual, pode auxiliar com a iniciativa privada. O que é possível ser feito na avaliação do senhor? Vinícius, realmente todos os países vão sofrer. Países em desenvolvimento, e o Brasil é a 7ª potência do mundo. Mas, como eu disse antes, nós temos problemas. Nós temos uma reserva cambial lastreada apenas no dólar. Nós dependemos muito das exportações, especificamente de produtos in natura, principalmente as commodities agrícolas. O país deixou de investir na ciência e tecnologia. Ou seja, nós estamos atrasados em muitos aspectos. E nós temos uma economia frágil. Isso é claro. Né? Agora, então nós vamos ter, com certeza, muito mais dificuldade. Por isso, Vinícius, é que temos que ter equilíbrio nos gestores públicos, na classe política e em todos os poderes.
Por quê? Quando um presidente da República brasileiro toma uma atitude, ele não pode tomar essa atitude, inclusive essa posição do presidente da República, para jogar nas costas dos outros a responsabilidade. É claro que nós vamos ter crise econômica e recessão econômica no Brasil. Não pode agora o presidente da República estar querendo fazer uma vacina. Olha, a culpa para chegar amanhã e falar, eu avisei que tinha que ter, retomar tudo, tinha que abrir tudo, e a culpa agora é dos prefeitos e governadores. Não, a culpa será de todos nós, com a consequência, primeiro, com as mortes. Por isso, nós temos que cuidar da vida agora. Então, a economia temos que cuidar, mas com planejamento, com cuidado, com eficiência. Essa é a grande arte de um grande estadista. Então, nós esperamos e queremos, aqui no Congresso Nacional, nós não estamos trabalhando com a hipótese de impeachment do presidente, porque o impeachment, nesse momento, seria muito pior para nós. Nós precisamos dar força ao presidente com toda a sua equipe, e por isso o presidente não pode desautorizar o seu ministro da Saúde. A troca do ministro da Saúde, nesse momento, também seria um desastre para o país. O ministro Mandetta tem mostrado bom senso, mostrado equilíbrio, competência. Então, ontem ele já falou em demissão. Isso é muito ruim. Nós estamos agora chegando ao ápice da crise. Então, por isso, eu volto a repetir. É momento de equilíbrio. E o presidente da República não pode jogar nas costas dos governadores e dos prefeitos. Assim como também governadores que querem ser candidatos a presidente da República não podem querer fazer politicagem nesse momento. Senador, está ouvindo aí, gente? Senador, como é que as pessoas vão entender o que está acontecendo nesse momento? Veio uma recomendação para que haja de um jeito. Veio o chefe maior da nação, pede para agir de outro jeito. Hoje mesmo, aqui em Mato Grosso, o governador editou um decreto dizendo que os prefeitos terão que obedecer as medidas desse decreto. Diferente disso, tem que justificar por que que eles vão agir diferente. O prefeito Emanuel disse que não vai arredar o pé, ou seja, não vai flexibilizar as medidas que já vinham tomado. Como é que a população fica no meio, e meio um fala uma coisa, o outro fala de outra coisa. Como é que a população vai conseguir ter esse cuidado e a quem ela deve obedecer, vamos dizer assim? Edna, nós precisamos, como eu disse, buscar o equilíbrio, e para isso aqui no Congresso Nacional nós estamos nos reunindo praticamente todo dia e conversando muito as lideranças. Eu me mantive em Brasília como líder do Bloco Vanguarda. As nossas reuniões têm sido diuturnas. É exatamente para mostrar, primeiro, nós temos que o Congresso ter entre nós mesmos essa união, essa unidade de pensamento. Temos que divergir, claro, mas precisamos votar as matérias que têm interesse ao governo. Nós temos que chamar a atenção do presidente da República e de todos os governadores, enfim, de toda a classe política, para que, neste momento, não é hora de vaidade. Esse momento não é hora de pensar numa campanha eleitoral. Por isso, inclusive, apresentei a emenda para que a gente tenha coincidência de mandatos daqui a 2 anos. Porque quem está pensando em ser candidato no final do ano, ele está preocupado com a eleição também. Então, por isso, nesse momento, eu acredito que postergar a reunião vai ajudar a diminuir esse choque e esses impasses. Porque nós estamos falando de campanha de vereadores do Brasil inteiro e de prefeitos do Brasil inteiro. Os prefeitos, principalmente das grandes cidades, claro, tem eleição em 2 turnos. Então, a preocupação é muito maior. Os partidos agora, vence o prazo no dia 4 de abril para filiação e mudança dos vereadores de partido. Olha, como é que vai reunir os partidos nesse momento para atender o que diz a legislação eleitoral? Então, nós temos que suspender, porque a crise ela é iminente. Nós vamos ter muita morte, vamos ter, mas pelo coronavírus, mas também nós teremos morte depois por falta de alimento, por fome e por outras circunstâncias. Então, agora, mais do que nunca, não é hora de pensar em eleição. Então, agora, mais do que nunca, é hora de pensar na população. Então, eu tenho defendido, por exemplo, essa é uma iniciativa. Agora, acima de tudo, nós temos que trazer estabilidade. Nós não vamos fazer isso com o sistema que está hoje.
estabilidade, digamos, perene, uma estabilidade. Por isso que eu falei, pós-crise, nós vamos ter que pensar em reforma política partidária, porque não dá para sobreviver nesse sistema que nós vivemos hoje. Mas, nesse momento, o que precisa, acima de tudo? Não pode se pensar em impeachment. Não pode se pensar em situações drásticas. Então, o que nós estamos fazendo aqui? Eu vou ficar esse final de semana aqui. Estamos ficando, estamos conversando. Eu posso fazer isso de forma virtual, mas, claro, estou tentando ficar aqui, até porque uma viagem hoje também, por exemplo, se eu pegar um avião daqui para Cuiabá, isso sempre é temerário, até para estar levando ou trazendo. Eu já fiz o meu exame médico, já consegui, porque eu faço parte do grupo de risco. Eu, como tenho 62 anos, como tive contato com o deputado, com o senador Nelsinho, como estive no Congresso, lá no Senado, em reuniões na sala do presidente com as outras lideranças, então fiz o exame, felizmente deu negativo. Mas eu acho que nesse momento, então, acima de tudo, cada um tem que ter a sua responsabilidade. E que resumo aqui, quero concluir, Edna, que todos nós seremos julgados. Senador, aqui é a Aline do site Lei Agora. Eu queria só que o senhor explicasse um pouquinho sobre essa PEC da eleição. A sua proposta é mudar prorrogar por 2 anos, seria para juntar com as eleições de governo, é isso? Mudaria a janela partidária? O que vai incluir aí nessa PEC? Queria que o senhor falasse um pouquinho melhor dela. O que nós estamos propondo, a nossa PEC é muito simples, né? Então, ela propõe o seguinte, prorrogação, ou seja, coincidência de eleições daqui a 2 anos. Eleições gerais, presidente da República, Senado, Congresso Nacional, Assembleia Legislativa, prefeituras e também vereadores. Essa eleição casada, ela existe muito mais compromisso partidário. E eu penso que se nós tivermos uma eleição casada, se nós prorrogarmos, nós necessariamente teremos que fazer uma reforma político-partidária. Ou seja, não terá como existir esse grande número de partidos. O ideal seria que nós tivéssemos 8 partidos, 10 partidos no máximo no Brasil. Então, a proposta e o propósito é exatamente fazer coincidência de mandato e eleições gerais daqui a 2 anos. Enquanto isso, claro, se nós tivermos prorrogado, toda a legislação eleitoral para esse ano não vale. Nós vamos ter uma nova legislação eleitoral, com novos prazos de filiação, com novas regras que serão aprovadas de acordo com a aprovação dessa PEC. Quero dizer também que tem outras PECs em orientações um pouco diferentes, mas também no mesmo rumo. Senador, o senhor propõe também nessa PEC que a eleição suplementar, ou aliás, a eleição suplementar poderia ser daqui a 2 anos também? Eleição agora? Isso. Essa suplementar eleição de Mato Grosso, que é uma eleição extemporânea, né? Eleição suplementar. Claro, como essa é uma eleição única, isso pode ser feito depois que acabar a crise. Nesse momento, não tem como fazer uma eleição, mesmo que seja só no Estado, e se vai convocar o terceiro colocado ou não, porque o Congresso Nacional, a Câmara, não, o Senado, nós somos 81 senadores. Então, muitos podem pedir licença, às vezes, por 119 dias, o segundo não assume. Então, o Congresso não funciona, o Senado não funciona necessariamente ou obrigatoriamente com 81. Dificilmente nós temos uma eleição com quórum de 100%. Senador, com relação ao corona ainda, o Ronan aqui de Barra do Garça, com relação às máscaras e luvas, o prefeito Beto necessitou comprar mais luvas e mais máscaras. Só que as empresas que fornecem esse tipo de insumo hospitalar estão inflacionando o mercado. Uma máscara que custava 11 centavos estão comercializando a R$5. E aqui em Barra do Garça, por exemplo, eu não sei em outras cidades, mas creio que seja a mesma situação, não se encontram mais máscaras no comércio. Então, eu queria saber do senador se há uma comissão dentro do Senado para fiscalizar esse tipo de empresa e se é possível utilizar a mão de obra de presos que têm cadeias, por exemplo, que têm as máquinas de costura. Né? Não sei se existiria um mecanismo para facilitar, né, essa fabricação, já que as empresas estão dificultando. Então, o comércio para... anula a cassação. Vamos lá, conclua. Ou não?
seria possível acionar o ministro Moro para que autorize os presos a fabricarem as máscaras para fornecer para o setor público, porque as empresas estão inflacionando o mercado. Uma máscara custava 11 centavos, está sendo comercializada a 5 reais. Primeiro, Ronan, é importante explicar que a legislação já prevê, em situações de crise, abusar dos preços é crime. Então, hoje, qualquer prefeito, governador ou cidadão pode denunciar. Não pode ter lucro aviltante. Isso já está previsto na legislação. Quem estiver fazendo isso pode ser penalizado. Por multa, pode ser penalizado, inclusive pelo crime. Agora, claro que o uso de todos os esforços possíveis são necessários. Eu, inclusive, sempre defendi com que nas nossos presídios, nas nossas penitenciárias, nós tivéssemos verdadeiro programa de ressocialização. Infelizmente, isso é o preso no Brasil, ele é abandonado. As nossas penitenciárias, todas elas, do modo geral, sobrecarregadas. Eu me lembro muito que fizemos um grande trabalho no presídio de Mata Grande, em Rondonópolis. Levamos para lá, naquela época, o primeiro programa Pintando a Liberdade, do Ministério dos Esportes. Fizemos um grande programa, a confecção de bolas, de material esportivo. A penitenciária foi construída com um galpão de indústria, mas, infelizmente, depois veio uma grande rebelião, atearam o fogo, acabaram com tudo aquilo. Por quê? Porque, infelizmente, essa é a realidade dos nossos presídios, da maioria dos nossos presídios. Então, toda iniciativa como essa precisa, nós precisamos usar toda a criatividade. O ministro Moro, inclusive, já liberou recursos nesse sentido. Já temos recursos para o sistema prisional no Brasil para que possa ser implantado. Infelizmente, como eu disse aqui, nós votamos ontem uma lei, que foi da deputada Carmen Zanotto, para permitir com que esses recursos parados em contas possam ser transferidos. Então, no caso específico do Ministério da Saúde. Mas eu acredito que todo recurso parado em conta nós temos que aproveitar nesse momento para ter a criatividade e utilizar para o combate ao coronavírus. E para isso, desde às vezes até a confecção de uniformes, outras necessidades pode ser feita. Então, eu acredito que mais do que nunca, nesse momento, nós temos que dar liberdade para que os gestores, com a fiscalização, claro, da população, possam usar essa criatividade. Mas senador, a legislação está clara, já existe. Senador, com relação a essas PECs aí da prorrogação das eleições, quando é que o senhor acha que isso aí deve estar votado, deve estar decidido? Olha, bom, primeiro, só o fato de nós estarmos discutindo e já apresentar a PEC, nós temos prazo até o mês de setembro para que a gente possa votar. Nós temos que votar antes das eleições. Quanto mais rápido, melhor. Mas apresentei a proposta e espero que a gente possa, primeiro, priorizar aquilo que é inerente à semana que vem, dentro do próximo mês. Então, não vejo a necessidade de votar ainda tão urgente. Não vejo. O próprio TSE, ele pode regulamentar, dando mais prazo agora, para esperar. Mas só o fato de já estar me mostrando que nós queremos prorrogar essas eleições, assim como outros parlamentares, isso já vai, então, esvaziando a pressão. Claro que nós temos que dar prioridade ao que é de amanhã, mas espero que dentro de, no máximo, 40 dias, a gente possa apreciar essa matéria, porque aí eu acredito também que toda a crise, dentro de, no máximo, 60 dias, a crise, eu digo, foco, né? Esse ápice que será a invasão do vírus no Brasil, ou seja, pela previsão do ministro Mandetta, pela previsão da Organização Mundial de Saúde, é dentro de 45 dias, 60 dias, nós já temos, então, a descendência, vamos atingir o pico e depois a descendência da crise, ou seja, das pessoas que ficarão doentes. Senador, eu tenho uma última pergunta com relação a essa questão das declarações do presidente Jair Bolsonaro. Caso o governo federal baixe novas medidas provisórias, está para sair agora aquela MP polêmica que suspendia salário de trabalhador de novo, né? Caso venham outras medidas nesse sentido, o Congresso pode barrar aí essas ações do governo Bolsonaro?
Sim, claro, assim como já barramos algumas medidas, né? Então, por isso nós temos que estar aqui. Agora, mais do que nunca, a importância do Congresso Nacional, dos parlamentares, e eu penso que a população deve vigiar os parlamentares mais do que nunca. Sendo à distância ou sendo presente, temos que estar aqui, temos que votar as matérias. Hoje mesmo nós estaríamos votando uma matéria que era antecipação do FPM e o FPE, ou seja, o Fundo de Participação dos Estados e Municípios. E já estava na pauta para votar hoje. E em discussão com a Confederação Nacional dos Municípios, tivemos reunião ontem à noite e hoje, e aí entendemos que para sobrestar essa matéria, porque do jeito que estava proposto, parece-me que prejudicaria ao invés de ajudar. Então, a votação, como eu sempre disse, na pressão, na opressão, uma lei construída nesse momento, sempre é muito perigosa. Mas o importante é que nós temos que votar, nós temos que buscar mecanismos. Então, ir aperfeiçoando dia a dia. Esse é o papel do Congresso Nacional. Senadora, Alexandra Prac, do Isso é Notícia. A gente está vendo sobre esse coronavírus, sobre a questão do coronavírus ainda. A gente está vendo o presidente mudar de posição sobre a questão do vírus, a questão do combate, esse negócio do isolamento vertical. E a gente está vendo que daí ele comprou uma briga enorme com os governadores, já entrou disputa no meio. A gente vê que há uma grande pressão da milícia digital do Bolsonaro nos temas que estão regendo aí o Congresso. Você vê que a Globo está mostrando a situação de todos os países do mundo. A milícia digital do Bolsonaro está fazendo uma campanha difamatória contra a Globo. Só não acha que o Congresso está refém dos temas da milícia digital do Bolsonaro? Olha, na verdade, você está usando esse termo. Eu não vou usar esse termo. Né? Eu apenas quero dizer que o que aconteceu ontem, a discussão do presidente da República com os governadores, muito ruim. Nesse momento, a população espera de todos nós o equilíbrio. Acho que essa palavra eu tenho colocado e vou colocá-la muito, porque esse momento, acima de tudo, é o equilíbrio. E ontem mostrou que não houve o equilíbrio necessário, porque as pessoas que estão lá na ponta, a mãe, o pai, a família que está em casa reunido, ou vê isso, fica assustada. Então, isso é um grande mau exemplo. Senador, mais uma pergunta aqui, senador. Pois não. Com relação ao... Quem é? Ronan de Barra do Garças de novo. Ronan. Tudo bom? Com relação ao remanejamento de recursos que o senhor falou ali, que as prefeituras têm de crédito, pode remanejar de uma pasta para outra e tal. Seria possível remanejar dinheiro de algumas autarquias, como o DENIT, por exemplo, paralisar algumas obras, a exemplo do anel de viária que estamos executando aqui em Barra do Garças? Bom, o que nós aprovamos ontem foi específico para os recursos da saúde, que eu disse, inclusive, que muitos falavam que era 6 bilhões, na verdade, são 16 bilhões que hoje estão na conta dos estados e do município e do governo federal, paralisados porque não foram atingidas as metas. Mas é principalmente governo do estado e município. E aí incluímos também as obras nesse recurso, 5 bilhões, são de obras paralisadas, ou seja, de investimentos. Muitas obras que, às vezes, começou e não foi dado sequência por problemas burocráticos. Outras obras até que estão em avançado também, estágio de conclusão, e não foi... Hã? Ao 5.8, por exemplo, estaria nesse... Não, eu vou dar um exemplo, né? Então, aqui, da área da saúde. Mas nós temos, por exemplo, no caso, o hospital Júlio, no novo hospital universitário de Mato Grosso. E também temos o atual Júlio Miller, com obra inacabada. Então, o governo do estado tem recurso, e claro que essas obras, se o hospital universitário, o Júlio Miller, aquele prédio ali tivesse concluído, há 4, 6 anos atrás, a sociedade, nesse momento de crise, poderia estar tendo muito mais leitos. Se o hospital, o novo hospital universitário, estivesse pronto, e aí eu responsabilizo, sim, porque esse recurso ficaram 7 anos parado na conta, né, e o Estado não conseguiu aplicar esse recurso. Nós teríamos mais um grande hospital. Nós tivemos um bom exemplo do hospital, o novo pronto-socorro, o Hospital de Cuiabá. Naquela época, mesmo em campanha, eu e o Blário fui lá, conseguimos incluir
transferir 100 milhões dos recursos do Ministério do Transporte para construir o hospital e pronto-socorro de Cuiabá. Olha, olha quanto essa obra está sendo importante. Isso foi uma união de esforços. E eu sempre defendi também que o hospital, o novo hospital e pronto-socorro, seja também um hospital universitário, aberto ao ensino e à pesquisa. Então, essas obras, e essas duas obras, por exemplo, o governo do Estado tem que agora colocar até para geração de emprego. E o governo do Estado está livre, ele pode fazer uma contratação emergencial. Não tem que ficar esperando agora mais a licitação, não. Pode ser. Esse é um exemplo. Esse é um exemplo. Em relação aos recursos de cada ministério, o governo pode, sim, o governo federal, ele pode fazer a transferência de dotações orçamentárias. Agora, é claro, nós não podemos parar com a manutenção das nossas estradas, porque senão será um caos. Talvez até a construção ela pode ir em ritmo mais lento. Mas, por exemplo, a duplicação entre Rondonópolis e Cuiabá é um trecho que tinha mais acidentes frontais do Brasil, onde havia mais mortes. Conseguimos já reduzir por mais de 80% o número de acidentes. Ou seja, evitamos perdas de vida. Então, não pode uma obra dessa ser abandonada. Tem que continuar. Então, aí é o equilíbrio. Cada ministério tem que ver a sua prioridade, principalmente nesse momento de crise que vive o Brasil. Olha, está falando, o som está muito... Não estou conseguindo ouvir o som. Alô? É, de que forma que pode ser retirado isso? De que forma que pode ser retirado dinheiro do fundo eleitoral no combate ao coronavírus? Boa tarde. Hoje, o governo federal tem a liberdade orçamentária de fazer remanejamento de todos os ministérios, de um para o outro. É perfeitamente possível o governo, simplesmente que esse dinheiro, esse recurso é só orçamentário. E não é o dinheiro liberado ainda, é o recurso orçamentário. Então, o governo federal pode, sim, fazer transferências hoje com total liberdade. Então, hoje o governo federal tem às suas mãos toda essa oportunidade. Aliás, é bom dizer também que foi criada uma comissão especial de acompanhamento da aplicação desses recursos. Porque o governo não pode retirar o recurso para aplicar em outra coisa. Não, nós estamos dando liberdade para aplicar especificamente no combate a essa pandemia, ao coronavírus. Então, essa comissão especial é formada de 6 senadores e 6 deputados federais. Eu, como líder, inclusive, estarei participando dessa comissão. Será, então, todo mês teremos reuniões, 6 senadores e 6 deputados federais, e mais titulares, e mais outros 6 senadores e deputados suplentes dessa comissão. Então, essa comissão terá a responsabilidade de acompanhar a aplicação desses recursos que foram dados à liberdade pelo Congresso Nacional. Está bem entendido nesse aspecto? Ou querem alguma pergunta reforçando esse assunto? Então. Senador, Gabriel Soares, novamente. Outros governadores enviaram uma carta ao presidente pedindo, entre outras coisas, a aplicação de uma lei de 2004 que prevê a renda mínima para todos os trabalhadores. Eu gostaria de saber se está havendo alguma articulação junto à equipe do governo, há uma certa resistência por parte deles a fazer isso. Hoje o Maia também já deu uma declaração de que poderia ser cortado o salário de servidores para poder subsidiar uma parte dos trabalhadores. Como que está sendo tratado isso? Bom, claro que todo programa de renda mínima, todo programa de ajuda àqueles que mais precisam, os governadores, os prefeitos têm que ter toda a liberdade. E tem o apoio, claro, nosso também de ampliar os programas existentes, como Bolsa Família e outros programas. Então, todos os esforços para manter as pessoas nos seus postos de trabalho, como eu disse antes, é obrigação do governo federal. O governo federal tem que garantir para que o emprego seja também garantido no país, tanto para a iniciativa privada como também para o setor público. A questão de redução de salários, isso é uma coisa que tem que ser muito bem estudada. Por isso, essa proposta que foi enviada para o Congresso Nacional, nós não vamos fazer isso
no assodado, numa rapidez que nesse momento nós precisamos é usar os outros recursos especificamente para garantir o emprego e combater o coronavírus. Não, eu não advogo nesse momento de fazer redução de salário. Agora, claro que nós podemos criar instrumentos para taxar aqueles que ganham mais. Podemos criar instrumentos, principalmente, como eu disse, para as grandes fortunas. Então, é um aspecto que nós temos que ter cautela em discutir esse assunto. Certo, mas esse projeto das grandes fortunas, ele está já no Congresso há um bom tempo e nunca passou. Você acha que agora existe a probabilidade dele passar? Temos que pressionar. Esse momento da crise, e essa crise que nós estamos vivendo neste momento agora, inicialmente, é de combate à doença, é de combate ao vírus. Mas daqui 15 dias, 30 dias, a realidade já é outra de discussão. Vamos ter que ter, daqui 60 dias, sim, o principal foco será a economia. Pessoal, algum outro questionamento? Senão a gente já pode encerrar nossa coletiva. Beleza. Só mais uma aí, senador. Foi não? Quem? Ronan, de novo. Ronan. Existe algum conhecimento, se existe algum planejamento do Exército para poder fazer um monitoramento? Porque o que a gente vê é que há muita desinformação. Parece que as pessoas não estão confiando, ou estão desconfiando de que esse vírus mata. Nós estamos com 60 mortes em 3 semanas. Esses números, eles são reais? Existe alguma probabilidade do governo estar escondendo alguma coisa da população? Porque há uma certa desconfiança. Então, eu vejo, parece que, por ser um governo que vem do Exército, né, o capitão Bolsonaro, o senhor não acha que o Exército deveria estar assim, na frente dessa questão para poder dar mais informação para a sociedade? Ou você acha que só a mídia, como ele tanto desmerece, ela dá conta de fazer isso? Bom, Ronaldo, primeiro nós não podemos confundir. O governo Bolsonaro é um governo civil. Os militares estão presentes também, mas não é um governo militar. Então, e o Exército Brasileiro é a instituição de maior credibilidade no país. Hoje, não é hoje, faz tempo. É a instituição que tem mais presença no Brasil, de modo geral, de forma estratégica. Mas aí, não só o Exército Brasileiro. Eu quero aqui, inclusive, dizer que todas as Forças Armadas, as polícias militares, polícia civil, corpo de bombeiro, toda a nossa segurança estratégica do país está... Nós temos que elogiar, porque está fazendo um grande trabalho nas grandes cidades, garantindo a trafegabilidade nas estradas, a Polícia Rodoviária Federal. Ou seja, nós não tivemos omissão do setor da segurança em nenhum momento no Brasil. Eu quero, inclusive, agradecer, elogiar. É nesse momento que o país reconhece o papel, principalmente, do setor público. Por isso, inclusive, falei muito isso na campanha. Nós não podemos querer ter um Estado mínimo. O setor público tem um papel fundamental em qualquer organização mundial, principalmente na democracia. Mais do que isso, o servidor público tem que ser reconhecido, tem que ser valorizado, claro, cortando os excessos que existem. Né? O Poder Judiciário tem o seu papel, todos os poderes têm o seu papel na democracia, mas, principalmente, esses setores da nossa segurança estão cumprindo, ao meu ver, muito bem o trabalho. Nós, na greve dos caminhoneiros, o papel de todas essas forças foi fundamental para não termos uma guerra civil no Brasil. Então, claro que nós temos que tomar muito cuidado, nós temos que até apoiar, porque o bom é quando o cidadão respeita a polícia e quando a polícia respeita o cidadão. Às vezes há excesso, às vezes acontece o abuso de autoridade, isso acontece. Por isso, inclusive, nós aprovamos o abuso de autoridade. Qual o cidadão que já não se sentiu, às vezes, ultrajado? Então, nós temos que fazer com que a gente tenha a presença de todo o setor público funcionando de acordo com a necessidade. Claro, hoje, a distância é muito dele, mas, principalmente, o setor da segurança está aí nas ruas, presente, garantindo o abastecimento, garantindo a segurança das nossas estradas. Então, eu acho que o Exército Brasileiro, assim como todos, a Marinha, a Aeronáutica, nós temos aqui nos reunido também,
principalmente através do Ministério da Infraestrutura, e não tem faltado por parte deles. Não, senador, eu digo assim, não está faltando o Exército entrar em campo, já que nós estamos em uma guerra contra o vírus. É isso que eu quero dizer. Porque o que há, aparentemente, é uma desconfiança da sociedade. E o Exército tem essa confiança. Então, o planejamento do Exército parece que está faltando agora, que nós estamos precisando deles. É, na verdade, inclusive, aí também entra a questão de recurso. Nós também, agora, com esse recurso, com a liberação do governo federal, ele tem liberdade orçamentária para aplicar nas áreas estratégicas. No combate diretamente, comprando remédio, comprando sabão, comprando material de higiene, comprando aquilo que é necessário e que é possível, porque também muitas vezes precisa de um ventilador para uma UTI, mas não tem. Então, tem que convocar as indústrias para fabricar, enfim, toda essa complexidade. Mas também agora o governo, o Ministério da Defesa, tem mais recursos disponíveis, orçamentários, para que possa, inclusive, fazer mais a presença das Forças Armadas. Isso é uma coisa gradativa que está acontecendo. E o maior problema antes, qual que era? O orçamento. Agora está liberado o orçamento para que o governo possa tomar essas ações. Um pouco mais de uma hora e meia aí de conversa. Alguém tem mais alguma pergunta? Então, encerrado, que o senador tem outras conferências. Tem outra conferência aí para fazer. Bom, tranquilo, Edilson, senador, da minha parte, presente, tranquilo. Né? Então, eu agradeço a todos vocês. Espero que a gente parabéns aí pela ideia. Nessa hora e meia de conversa, nesse bate-papo, poder ter tido a oportunidade de esclarecer. Aquilo que não ficou bem esclarecido, eu me coloco à disposição, através da minha assessoria, do jornalista, da Cristina, o Edilson, a Rosiane, o João, enfim, toda a nossa equipe à disposição de vocês, jornalistas, e até o meu telefone também. Claro que, como eu estou participando da reunião de líderes, estou participando de várias reuniões aqui em Brasília, às vezes fica um pouco mais difícil, mas me coloco à disposição. O importante é nós esclarecermos a população. E, claro, fica aqui a recomendação final, é cuidar daqueles mais vulneráveis, dos que mais precisam, dos mais carentes. E o Brasil está dando um bom exemplo disso também. As campanhas que a gente está vendo na televisão, a solidariedade que o brasileiro está cada dia aprendendo mais é extremamente importante. Então, esse momento é ficar em casa, quem pode ficar em casa, da melhor forma possível ir a comprar sempre que necessário. As pessoas de mais de 65 anos, eu estou com 62, as pessoas de mais de 60 anos, se possível, mande seu filho, mande alguém fazer as compras. Os mais jovens, evita então os mais idosos, principalmente as pessoas que têm problemas de saúde, porque o problema maior não é só contrair a doença, mas é exatamente sobrecarregar também as unidades hospitalares. É claro que esse vírus muitos vão pegar e muitos não terão nem sintoma. Isso é bom dizer que isso é bom, porque chama uma vacinação. Então, o ideal será quando a população, pelo menos 50% da população, já tiver imunizada. Por isso, então, todo esse cuidado, esse controle, para que esse pico aconteça de forma mais suave possível. Eu agradeço a todos vocês, desejando aí uma boa noite. Vamos aqui amanhã, final de semana. Quero me colocar à disposição de todos vocês. Foi um aprendizado para mim e tenho certeza que será também a oportunidade nessa crise a gente tirar o S, criar, inovar e fazer uma sociedade mais justa, uma sociedade mais fraterna e principalmente mais solidária. Muito obrigado.